Eu vim aqui no Ministério da Justiça participar do seminário sobre Pronace. Nós já tivemos a felicidade de ter o Pronace em Olho de Freitas e vamos ter mais uma vez. E aproveitei a oportunidade para tratar com o nosso ministro, Flávio Dino, que foi sempre muito receptivo conosco, sobre o episódio que aconteceu em Olho de Freitas, e foi a criança de 10 anos que foi assassinada por uma ação policial. E isso comoveu toda a cidade, obviamente, né? Eu, inclusive, suspendi todas as festividades que teriam de emancipação do município e tivemos contato, e o governador está preocupado com a situação, tem buscado alternativas. A família já foi recebida pelo secretário de Segurança Pública do município, do Estado, e também o comandante-geral da polícia já afastou os três policiais que estavam envolvidos nesse processo. Mas eu vim aqui pedir também um apoio ao nosso ministro em relação a melhorar cada vez mais as condições de segurança na Bahia e no nosso município. E estou saindo daqui satisfeita, primeiro por ter sido ouvida pelo nosso ministro e também pela coordenadora do Pronace, Tamires, que ela já me colocou também o quanto é importante o Pronace atuar também nesse aspecto do município ter muito mais estrutura para funcionar, evitando que crimes como esse voltem a acontecer. Ministro, eu queria que o senhor pudesse dizer quais são as ações que poderiam ser feitas de imediato, tá? Para que a gente possa tranquilizar, inclusive, as famílias do nosso município de que esse episódio não volte a acontecer. Minha primeira palavra, acompanhado da secretária Tamires, é de solidariedade à família do Gabriel e de todas as vítimas de violência de modo geral em Lauro de Freitas, em todo o estado da Bahia. Nós estamos empenhados em fortalecer esse trabalho conjunto com o Estado, com o governo do Estado e com as prefeituras. Quero agradecer a presença da prefeita Moema, que trouxe grandes colaborações, assim como também outros municípios da Bahia que estiveram conosco. Esse trabalho integrado, governo federal, governo do Estado e prefeitura Lauro de Freitas, vai se intensificar. A prefeita está nos demandando um convênio específico, faremos essa parceria com ela, com o município. Nós vamos destinar câmeras a serem doadas ao governo do estado para implantação nos uniformes dos policiais, é um programa que nós estamos começando. E a cidade de Lauro de Freitas vai ser contemplada. E finalmente destaco o trabalho conjunto com a formação dos policiais, o Pronace, Bolsa Formação, o apoio à Delegacia da Mulher que a prefeita está lutando para implantar. Vamos entregar também armamentos não letais para a Guarda Municipal, para que ela também possa ajudar na proteção às famílias do município. Prefeita, conte comigo e meu abraço a toda a população de Lauro de Freitas, e especialmente renovo a minha solidariedade muito profunda à família e todas as vítimas de violência em Lauro de Freitas e na Bahia. Desculpa a emoção. Firme, prefeito.